cachorrinha emocionou as pessoas ao redor ao entrar duas vezes em uma ambulância no SAMU em Poços de Caldas, Minas Gerais, para acompanhar o seu dono que passou mal e é morador de rua e foi internado na UPA. Esse cachorro já acompanha há tempo. O cachorro é dele e ele trata muito bem. A gente foi colocar o paciente no carro, bobeou e o cachorro entrou na ambulância na ida, enquanto o dono era levado ao hospital e novamente na volta, quando ele foi conduzido de volta à UPA. Enquanto o homem passava por exames no Hospital Santa Luzia, coube ao Donizete segurar o animal do lado de fora. Depois do exame, a gente colocou o paciente de volta no carro e o cachorro entrou de novo. Relato o condutor da ambulância do SAMU. A gente não podia forçar ele a sair e deixá-lo correndo atrás da ambulância, né? Seria perigoso. Quando chegamos na UPA, o cachorro entrou com o paciente, ficou debaixo da maca, concluiu. De acordo com a equipe do SAMU, o homem permanece sob atendimento na UPA. Horta, eu vou entrar dentro. Vai, pai, vamos, mamãe. Ah, pra ela, vai entrar dentro da minha casa, não. Vai pra casa do outro.